Fala galera dos Escalapetites, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Escalapetite e eu tô de volta aqui para mais um vídeo do Space Engine. Bom pessoal, nesse vídeo aqui eu vou dar uma explorada em um aglomerado de estrelas que ele é considerado um dos mais bonitos e densos que nós temos na nossa Via Láctea, que é o aglomerado Globular 47 Tucanae, ou NGC 104. Então, antes de mais nada, se inscreva aí no canal dos Escalapetites. São vídeos do espaço todos os dias, então, bora lá! Bom, pessoal, esse aglomerado de estrelas, ele fica na direção da constelação de Tucano. Então, vamos colocar aqui no nosso localizador 47 Tuck, que é a nomenclatura aqui no catálogo astronômico. Então, ele fica naquela posição ali, a uma distância aproximadamente 14.600 anos-luz aqui da Terra, ali, né, na direção da constelação do Tucano, conforme vocês observam, né? Então, vamos lá até ele agora observá-lo. Então, colocando o marcador, deixa eu tirar aqui as constelações e vamos até ele. Então, pessoal, é o 47 Tucanae, ou NGC 104, é um aglomerado globular situado na direção da constelação de Tucano, né? Ele está a cerca de 14, 15 mil anos-luz de distância da Terra. E é este aglomerado aqui, pessoal. Olha como é bonito, né? O aspecto de um aglomerado de estrelas. E olha que legal essa imagem, né? Lá de fundo está as nuvens de Magalhães, a pequena e a grande nuvem de Magalhães. Ele, pessoal, tem cerca de 120 anos-luz de diâmetro. Ele pode ser visto a olho nu e ele é brilhante o suficiente para ganhar uma designação de Flamsteed como uma magnitude visível de 4,0. É apenas um de um pequeno número de características com essa designação que há no céu do sul. Então, né, ele tem um brilho muito forte, este aglomerado. Vamos observando então, portanto, a sua localização aqui, né? Então, olha como é intenso o brilho dele, né? Então, aqui o seu posicionamento. Aqui em relação a estrelas próximas, né, você vê que ele tem um brilho muito alto. E aqui o posicionamento em relação à nossa Via Láctea, ele fica naquela porção superior ali, estão vendo? Deixa eu direcionar aqui o marcador, ó. Então, ele é aquele aglomerado naquele ponto ali. E aqui uma visão do nosso universo observável. Este aglomerado de estrelas, pessoal, ele foi descoberto por Nicolas Loy de Lacaille em 1751. A sua localização, muito ao sul, né, tem escondido de observadores europeus até então, né? Até esta data, né, ele era um objeto bem discreto, então ele era difícil a sua compreensão. O aglomerado aparece aproximadamente com o tamanho da Lua cheia no céu em condições ideais. Ele é o segundo aglomerado globular mais brilhante do céu, depois de Ômega Centauri, e é conhecido por ter um núcleo muito brilhante e denso. Ele tem 22 pulsares,
né? Ou e pelo menos 21 estrelas retardatárias azuis, né? Perto do centro. E nós vamos explorar isso neste vídeo. Então, pessoal, essas foram algumas características aqui desse aglomerado, né? O 47 Tucanae, ou NGC 104. Então, bora lá explorar algumas de suas estrelas agora. Aqui em uma perspectiva dele em relação à nossa Via Láctea, percebam, a Via Láctea está lá na porção inferior, né? Então, olha só que legal essa imagem, hein? Lá de fundo, a nossa Via Láctea e aqui o aglomerado do Tucano, né? Eu vou colocar essa nomenclatura nele. E bom, vamos gerar uma visão aqui em relação a uma estrela próxima aqui, vai ficar bem interessante, hein? Então vamos observando aqui estrelas próximas, vamos ver se nós encontramos uma estrela nesta posição, vai ser difícil. Eu vejo uma estrela nessa posição aqui. Vamos até ela explorá-la para nós termos uma visão, né, de algum astro seu aqui em relação a ela. Então, vamos nos aproximando de uma estrela aqui. Essa aqui é uma gigante vermelha, um sistema binário aqui. Olha que interessante, né? Uma gigante vermelha em um sistema binário. Vamos nos aproximando dela aqui. Olha que incrível essa gigante vermelha aqui, né? E de fundo lá o aglomerado de Tucano. Vamos observar a composição deste sistema. Então aqui nós temos 10 planetas o orbitando. Vamos dar uma olhada neles. Então aqui nós temos esse sistema binário, né? Uma gigante vermelha. Olha só isso, pessoal. A relação de tamanho dos planetas em relação à gigante vermelha, cara. Olha só isso. Tipo, no topo da tela tá a gigante vermelha e aqui os planetas, cara. Para você ver a proporção do tamanho de uma gigante vermelha, hein? Uau. E aqui nós temos na outra porção aqui. Olha que interessante, mais planetas. Que incrível. Estão formando este sistema, um sistema bem curioso, não? Legal. Bom, então vamos explorar aqui um destes planetas para a gente ter uma visão aqui, né? Bem legal. Então vamos neste planeta aqui que está nesta órbita. Vamos nos aproximando dele aqui. Deixa eu tirar aqui os marcadores. Este aqui que é o planeta RS 846. 8.496, né? RS 8.496. E olha que imagem legal, né? Destes dois astros aqui em relação ao aglomerado do Tucano lá de fundo. Incrível, hein? Muito legal essa visão, hein? Então, aqui em uma porção está estes dois planetas. E lá a gigante vermelha. Nossa, essas gigantes vermelhas são muito grandes. Esta aqui, vamos ver a temperatura dela. Está com uma temperatura de 3.240 Kelvin. O interessante, né, observando em relação à temperatura, que aquele planeta que eu fiz do o planeta mais quente do universo. Aquele planeta ainda tem uma temperatura
mais elevada. Que incrível, hein? E vamos ver o aspecto aqui da superfície deste planeta, né, em relação a toda esta visão aqui. Vamos entrando aqui na sua atmosfera. É um planeta gasoso, então nós não vamos conseguir aterrissar nele. Mas olha que visão legal, né? O aglomerado de Tucano lá, a gigante vermelha, e aqui a sua lua. Indo aqui em direção à sua lua, né? Olha que interessante. Lá a estrela. Vamos ter uma visão aqui deste horizonte, formando a visão, né, a gigante vermelha e lá o aglomerado de Tucano. Uma questão, né, que assim, quando você entra na atmosfera do planeta, boa parte, né, da visibilidade, né, cai muito. A atmosfera, ela interfere bastante assim na visibilidade dos astros, né? Tanto é que não é à toa a melhor visualização para você gerar imagens do espaço, né? É através dos telescópios espaciais, porque eles estão fora da atmosfera terrestre, né? Então, não há essa interferência da atmosfera na geração das imagens. E o interessante é que é um bom exemplo aqui, né? Quando você está dentro do planeta, a sua atmosfera, olha como ela ofusca bastante a visibilidade. Até o aglomerado lá de Tucano, ó, a gente mal consegue ver ele. Ó, conforme a gente vai saindo, olha, vamos apreciar só um pouquinho essa paisagem aqui. Olha que legal, hein? Mas vamos lá em direção ao aglomerado, ó. Conforme a gente vai aqui saindo da atmosfera, olha que legal as auroras. Ó, aí ele fica aparente. Só para vocês entenderem o exemplo novamente, ó. Tá vendo? Lá está o aglomerado de Tucano, ó. Aí fora da atmosfera é que nós conseguimos notar. Bom, e vamos até ele explorá-lo agora. Vamos até uma estrela próxima lá dele, né? Pra gente explorar este interior dele, né? Vamos ter uma noção agora da visão aqui de um planeta aqui no interior deste aglomerado de estrelas. Incrível, hein? Para ficar bem legal, vamos escolher uma estrela aqui com uma visão, né, em relação ali à nossa Via Láctea, né? Então aqui nós já temos mais uma estrela aqui neste no interior do aglomerado de Tucano aqui agora, né? Vamos posicionando a nave aqui. Nós temos aqui oito planetas aqui, uma anã vermelha. Vamos ver os planetas que nós temos aqui. Olha só, você já vê a diferença, né, de uma gigante vermelha para uma anã vermelha. A gigante vermelha, os planetas eram microscópicos. Aqui você já nota uma diferença de tamanho. Incrível. Olha esse planeta com anéis, né? E o detalhe, eu sempre noto este. É o mesmo esquema de Saturno, né? Ele sempre tem como se fosse um furacão daquela forma ali, né? Vamos nesse planeta rochoso aqui para explorar o seu solo. Então, vamos até ele ali. Pegando aqui uma perspectiva em relação à estrela. Vamos até ele, tirando aqui os marcadores. Então, no
nos aproximando aqui nesse que é o planeta RSC-8496, com 9 luas. Um planeta muito bonito, né? Um aspecto bem interessante, que está aqui no aglomerado aqui do Tucano, né? Então vamos fazer o seguinte, eu vou primeiramente aqui em sua porção que está do lado escuro, para a gente ter uma noção de todas as estrelas aqui deste aglomerado. A gente vai ter uma noção, né, como é a visão de um planeta que fica em um aglomerado à noite. Então vamos nos aproximando aqui de sua superfície. Nós temos uma região montanhosa, né? Vamos até aquelas montanhas ali. E vai dar uma imagem bem legal, hein? Olha a sua lua ali, né? Então vamos ter uma noção aqui das montanhas em relação à lua. Vamos nos aproximando aqui de sua superfície. Cara, que bonito, hein? Então, pousamos aqui no seu solo. Beleza. E olha só, pessoal, o céu noturno aqui de como é em relação a um planeta que fica em um aglomerado de estrelas. Olha só, né? Porque todas as estrelas, elas ficam bem próximas. Incrível, hein? Muito legal, hein, pessoal? Ali é uma de suas luas, né? Vamos até aquela montanha ali, ter uma visão daquela lua. Olha só, uma cratera bem densa aqui, né? Que cenário legal, hein, pessoal? Falei, merece like, hein? E compartilhe com os seus amigos esses vídeos, pessoal. Olha que interessante esses vídeos, cara. É conhecimento, você viaja, relaxa. É bem legal, né? Então, olha que legal esse jogo de montanhas aqui. Olha, outra lua dele lá, né? Vamos bem no pico aqui de uma montanha, para a gente ter noção aqui, a visão de tudo isso daqui. Aí, para vocês curtirem agora, ó, relaxar. Esquece os problemas um pouquinho, pessoal. E olha só. Só apreciar essa paisagem. Olha que legal, hein? Uma galáxia lá de fundo, né? Será que é Andrômeda? Olha só quantas estrelas. Incrível, hein? Escalaptites. Estamos explorando aqui o universo, pessoal. Legal, hein? E, conforme eu falei, vamos ter agora uma visão de dia aqui desse planeta, para nós termos uma noção, né? Será que ficam visíveis essas estrelas na porção de dia aqui? Vamos ver. Vamos escolher um ponto aqui para nós pousarmos. Você vê que de dia, né, a atmosfera já fica bem mais aparente, então vai ter uma interferência sim na visibilidade. Vamos ver. Então vamos pousando aqui em um ponto, né? Nossa, que lugar bem sinistro, hein? Vamos em um ponto aqui. Olha! Que diferente isso daqui, cara. Nossa, olha, é um terreno meio argiloso, estão vendo? Sabe, olha isso, cara. Viu? Tem umas pedrinhas meio verde, cara. É como se fosse um musgo. Olha só o que a gente encontrou aqui, cara. Não parece um musgo?
Olha, cara, tipo, meu, é sério. É pra ter vida lá fora, assim. Olha isso, cara. É como se fosse um musgo, né? Parece uma gosma, cara. E olha só que legal, né? Na porção de dia aqui, eu tô na lama, literalmente. Eu tô na lama aqui nesse planeta, mas mesmo estando na lama aqui, você vê que é bem aparente as estrelas, cara. Legal. Bom, e vamos agora, né, ao núcleo aqui do aglomerado de Tucano. Eu já marquei o núcleo dele aqui, ok? Então vamos lá. Vamos direto ao núcleo. Que é este daqui. Eu já coloquei o posicionamento dele, que é o buraco negro central aqui do aglomerado de Tucano. Vamos nos aproximando dele aqui. É bem legal a visão que a gente vai ter, pessoal. Então, o buraco negro central aqui deste aglomerado de Tucano é este daqui. Vamos indo até ele. É um cluster central aqui, né, do aglomerado de Tucano. Ele é formado por essas estrelas com o buraco negro ali no seu interior. É muito bonita a imagem dele, pessoal. Vai gerar boas imagens. Então está aqui, este é o buraco negro central aqui do aglomerado aqui de Tucano. Olha o tamanho do vórtice desse buraco negro, pessoal. Incrível, hein? Estamos nos aproximando dele. Olha que incrível. Então, este é o buraco negro aqui do aglomerado de Tucano. Olha o tamanho destes vórtices, né? Olha que imagem legal, né? Uma perspectiva aqui do vórtice dele em relação a uma das estrelas ali, né? E este é o buraco negro aqui do aglomerado de Tucano. Vamos chegando bem próximos dele aqui agora, pessoal. Eu vou mexer um pouquinho aqui nessa exposição para a gente conseguir ver. Então está ali, pessoal. Este é o buraco negro aqui do aglomerado de Tucano. Vamos passar por ele, pessoal. Vamos passando por ele. E distorce tudo. Olha que incrível. Olha o seu vórtice, né? Como sobe para o espaço. Incrível essas viagens nossas aqui, hein, pessoal? Aqui, em relação a este buraco negro central de Tucano, as informações aí na tela, para quem quiser ver, estão em detalhes, tá? São poucas informações que o Space Engine traz, mas está aí na tela. Quem quiser ver, só pausar o vídeo, ok? E a formação desse sistema do buraco negro, para quem se interessar, é essa daqui. É um conjunto aqui de diversas estrelas, né? Que formam o sistema aqui deste buraco negro aqui de Tucano. Incrível, hein? Vou voltar aqui à exposição. Em uma perspectiva a longa distância aqui, olha só isso, o tamanho do vórtice dele. Aqui está este cluster central aqui da constelação de Tucano. Vamos ver a movimentação dele. Acelerando aqui um pouquinho o tempo, né? Esta é a movimentação das estrelas ali ao redor do buraco negro.
Incrível, hein? Aqui acelerando o tempo, olha a velocidade que tá com o tempo acelerado. Praticamente nessa velocidade qualquer coisa vai ser triturada, pessoal. Olha a potência disso daqui, cara, dá até medo. Incrível, hein? Bom, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Eu achei que ficou muito legal essa viagem nossa. Exploramos aqui o aglomerado aqui de Tucano. Pessoal, se inscreva aí no canal dos Escalapetites. São vídeos do espaço todos os dias. Sugestões aí de exploração, deixem nos comentários que nós, os Escalapetites, vamos lá e exploramos. Eu vou finalizando por aqui, pessoal. Até a próxima. Valeu!